treta? Qual é a treta? Diz aí, bem resumidamente, o que tá acontecendo. Eita, me fala agora aí, é valente. Eita, bichinho. Sai da frente, policial. Sai que é pequeno. Vou apanhar. Sai do meio. Sai que aí é valente. Olha a luta. Menino, entra não, tu não aguenta. Tira ela. Deixa os dois aí que eles são burros por dois. Aí, vai a treta. Mas vai lá, não.